É agora. 붉게 물드는 가을빛과 함께 서울이 서서히 깨어납니다. Cacete, que lua doida, mano. Tá com a lua dos caras diferente? 꿈꾸는 이들. Ó, fute. 그들의 하루가 시작됩니다. Eita! Tinha que ter botado a Laut pra jogar futebol, né? Eles são bons no futebol, tá? O vídeo deles parece que é muito mais legal que o do Play-In, mano. Calma, não é nem viu ainda. Que é. 사실 저번에 우승했을 때 한국에서 이제 월드를 하게 되는데 Eita, deixa aí, quer que vença na Coreia. Puta que pariu! Era suas meninas? Thầy chúng tôi tận hưởng nó từ đầu đến cuối. Không. This format looks chaotic, but for me, it's never been a dance. Olha lá o anel, é esse anel que a gente tava falando. Aí, é as meninas do New Jeans? Something inside of me was telling me. Eu acho que é, mas eu não tenho certeza. Eu não sei não. It took me a year and a half to learn this role, but now I finally got it. Korea is my last chance. 옛날에 초비는 긴장했지만 지금은 그럴 때가 지났다고 생각합니다. O antigo Chovy costumava ser nervoso. Caralho, admitiu que é chutado. 시작입니다. Popcorn. Admitiu que era popcorn. Vocês vão deixar o fake no rolê pro final, né? Nossa! Ó o homem, ó o homem! É, esse Caps é pica, tá? Ó o Caps. I've always dreamt of winning the World's Trophy. There was just a lot of disappointment. Nossa, muita decepção. Tadinho. Ó o BGG. BGG é bom, hein, mano? We've always been the underdogs. We've always been dying. Energia? Esque- até esqueci disso, cara. Certeiro, foguete, Anku. Nossa, o cara ia estar sofrendo, hein, mano. Só vice, hein, velho. Só, mano. 한 사람이 짊어지기엔 너무나도 큰 짐이지만. Vai ser o fake do Ruler mesmo, né, no final. Sim. 그들은 한 팀입니다. Acho que o Ruler vai ser tipo Big Boy, hein. Golden Lord. MSI, Summer, 그리고 월즈 우승을 한 팀에게 주어지는 영광입니다. 그 어떤 팀도 아직 달성하지 못했습니다. 진동, 그들이 도전합니다. 캠피언이다. 새로운 동료들과 다시 트로피를 들어보겠습니다. 쟤가 맞겠습니다. 오이 사람.
trono, né, mano? Meu amigo! É muito hype, é muito maneiro. A gente poder acompanhar. O cara tá no trono, velho. É o único no trono. Todo mundo de pé. Sim. Mano, imagina a Loud aqui agora, rapaz. Tá ligado? Imagina o Brasil agora nesse vídeo jogando contra esses caras, mano. É pedir demais? É. Eu sou um criminoso por querer isso, velho. Cara, eu ainda tô estunado pelo vídeo ali do Mundial, tá ligado? Aquele finalzinho me deixou atordoado aqui, mano. Eu tô até agora. Acho muito foda essa relação que a Riot tem com o Faker, de colocar ele num trono diferentemente de todos os outros, mano. Não é, não merece, é a Riot, né? Que tem o Minervinho, é a história que tem, né? É a história, é, a história que tem com o Faker. O ponto é a Riot reconhecer e colocar isso, tá ligado? É. Acho incrível, incrível, incrível. Brabo, brabo. 3 vezes campeão mundial, rapaz. O cara tá jogando aí há 10 anos em altíssimo nível. Como é que pode? É tipo um Tinoz 5.0, né? Só 5? Bizarro. Só? É, 15.0, vai. 20.0. Pô, tava mostrando o clipe, o anel da galera ali, o Faker na cena dele. Podia mostrar 3 anéis na mão dele, né? Ia ser top, mano. Ele vai ser campeão mundial 5 vezes, aí ele vai tirar aquelas fotos que os caras da NBA tiram com, tá ligado? Com os anel tudo no dedo assim, ó. Com a mão assim, tudo cheio de anel. Top, viu?